hard to see. From the moment we arrived, Cornelia, you are one who will survive. When time's been bad, you put smiles on everyone. I think of you and of all I should have done. Às vezes pode parecer que a desordem aparece instantaneamente, mas você não será capaz de se livrar dela em um piscar de olhos. Mesmo que você pegasse um saco de lixo e pegasse tudo, isso ainda levaria tempo. Embora nem sempre seja o que você quer ouvir, arrumar uma área de sua casa levará tempo. Por causa desse investimento de tempo, é uma ideia sábia encontrar momentos para limpar os pontos desordenados em sua casa. Na verdade, marcar uma consulta consigo mesma para organizar pode ser uma maneira realmente eficaz de manter um cronograma de organizar. O plano de organização não precisa ser difícil. Na verdade, pode ser tão simples quanto escolher começar pelo cômodo mais limpo e trabalhar dos lugares mais limpos para os mais bagunçados. Começar com as áreas mais limpas primeiro pode ajudá-la a ganhar confiança e ganhar impulso. Ou você pode precisar se concentrar em um projeto especial de organização que é mais urgente do que as outras áreas da sua casa. A boa notícia é que você sabe o que a desordem mais a incomoda. Então, pode criar um roteiro e seguir em frente. Um detalhe super importante para incluir no seu planejamento é: certifique-se de ficar com a organização de um espaço até terminar. Não fique deixando trabalhos pela metade. Pegue uma área e termine aquela área. Depois, passe para a próxima. Se você só tem tempo para organizar uma gaveta, então basta organizar uma gaveta. Depois de terminar esse projeto, por maior ou pequeno que seja, passe para a próxima coisa. Embora possa parecer óbvio, todo o propósito da organização é se libertar do excesso de coisas. Em outras palavras, se você precisar jogar as coisas fora porque elas são inutilizáveis, envie-as para o lixo imediatamente. Não deixe sacos de lixo cheios se acumularem em uma área de sua casa. Para os itens que você deseja doar, deixe-os no centro de doação imediatamente, em vez de dirigir por semanas ou meses com caixas e sacos no seu porta-malas. Se você vai tentar vender itens específicos, liste-os nas redes sociais, nos grupos do WhatsApp, leve-os a uma loja de consignação, organize uma venda com as suas amigas, um bazar. Se você não puder vendê-los, considere doá-los apenas para tirá-los da sua casa. Quanto mais rápido você realmente se separar das coisas que acumulou, mais rápido você notará uma diferença em sua casa. Hoje eu estou usando os produtinhos da Brilholac. Esse é o Limpa Vidros. E eu vou falar uma coisa para você. Não é porque eu ganhei, tá? Realmente o produto é bom. O produto ele evapora muito rápido e deixa o vidro sem manchas. É muito fácil, gente. E o cheirinho, ele tem um cheirinho tão gostoso. Aliás, todos os produtos da Brilholac têm um cheirinho super agradável. Ah, e tem novidade para vocês. Vocês que estavam me perguntando. O Sérgio conseguiu entrar em contato com eles e eles deixaram um link de um site. Então eu vou deixar o link aqui abaixo desse vídeo, tá? Para você procurar o produto que você quer ter aí na sua casa. É uma loja online e independente de onde você mora, você pode estar fazendo o seu pedido. Continue no processo, mesmo que demore muito mais do que você espera. Dependendo de quantas coisas você tem, a organização pode demorar um pouco. Alguns cômodos da sua casa podem levar alguns minutos ou horas para arrumar.
e alguns podem levar semanas ou até meses. Mas continue trabalhando nisso. Não importa quanto tempo demore ou quão frustrada você se sinta. Depois de organizar um espaço, pode ajudar a voltar e olhar para a sua realização. Admire suas áreas recém-organizadas como uma maneira de se motivar para continuar em sua batalha contra a desordem. Esse também é outro produtinho que eu ganhei e eu estou usando pela primeira vez. Silicone para móveis. Por ser a primeira vez, eu não posso falar muito. Esse outro aqui do sofá é o meu queridinho, que eu já usei várias vezes aqui. E agora eu estou limpando o sofá com ele. É um produto muito bom, que eu super recomendo, porque eu uso há muitos anos. Eu borrifo ele no sofá, passo uma escovinha ou um pano. Também, às vezes, eu passo um pano. E ele renova a cor, realmente. Eu gosto muito desse produto, além do perfume. E eu vou deixar um pouquinho sem a manta para secar bem. Depois eu coloco a manta no sofá. E eu quero deixar um beijo aqui para a Adriana, que me acompanha aqui no canal, está sempre assistindo os vídeos, e também a netinha dela, Valentina. A mãe dela me pediu para mandar esse beijo, falou que a Valentina começou a assistir os vídeos e que já começou a ajudar a mamãe em casa, e eu fico muito feliz. Então, um beijo, Adriana, um beijo, Valentina, obrigada, viu? Que Deus abençoe vocês. Bom, então é isso. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha. Se inscreve aqui no canal se você não for inscrita. E eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. I promise you